Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Mercado da Bola Nacional aqui para vocês. E antes de começarmos as notícias, já peço que deixem seu like aqui embaixo, se inscrevam e ativem o sino para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no futebol nacional e também internacional, beleza? Então vamos deixar de enrolação e bora para as notícias. Bom galera, para começar o vídeo vamos falar do Martinelli, jogador do Ituano que está sendo bem cobiçado no mercado da bola. Flamengo, Palmeiras e Arsenal são os favoritos para contratar Martinelli. Considerado a maior promessa atualmente no futebol brasileiro, Gabriel Martinelli deve acertar a sua ida para o Flamengo, Palmeiras ou Arsenal. O atacante de 17 anos foi um dos destaques da última Copa São Paulo de Futebol Júnior e agora o atleta do Ituano chama a atenção na disputa do Campeonato Paulista, despertando o interesse de grandes clubes. E ainda falando de Flamengo, galera, o Flamengo fechou com um patrocínio Master e pode ganhar até 50 milhões. Segundo o UOL, o acordo vai ser com o banco BS2. O valor fixo vai ser de 30 milhões por duas temporadas, mas variáveis podem dar mais de 20 milhões ao clube. E o Flamengo está próximo de anunciar o patrocínio para o lugar mais nobre da camisa. Segundo o site UOL, o clube carioca fechou um acordo com o BS2 que vai pagar cerca de 15 milhões por temporada. O acordo vai até dezembro de 2020. E agora vamos falar do Corinthians, galera. O Milan está de olho em Pedrinho, Everton e outros jovens brasileiros, de jornal. Outro jogador citado pela Gazeta do Esporte foi o atacante Pedrinho do Corinthians. O atleta de 20 anos é um dos destaques da equipe alvinegra e foi indicado como mortal no 1-1. Além de Everton e Pedrinho, o Milan está monitorando as joias Reinier, de 17 anos, do Flamengo, Fabrício Oia, do Corinthians, e Eric, do Bahia. Os nomes de Liseiro, do São Paulo, e de Jean Lucas, do Santos, também estão relacionados na lista. E agora vamos falar do Alexandre Pato, galera. Mais uma novela aí, mais um episódio da novela Alexandre Pato. E o Palmeiras tem trunfos para contratar Alexandre Pato. O clube alviverde conta com trunfos para superar o São Paulo e ficar com o atacante. Um deles é a boa fase do time, atual campeão brasileiro e mais estruturado do Brasil. Outra carta na manga do clube alviverde é o fato de o futuro técnico do São Paulo, Cuca, ainda não estar plenamente convencido de que o atacante é fundamental em seu planejamento. E com isso, o Palmeiras ganha força aí na contratação do atacante Alexandre Pato. Portanto, galera, essas foram as notícias que mais repercutiram nesta sexta-feira. Para você que quer acompanhar mais notícias, é muito simples, é só deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever e ativar o sino para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no futebol nacional e internacional, beleza? Então vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu, falou e fui!